a procura por transporte doméstico aéreo cresceu 203% em 10 anos. O dado é da ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, que divulgou hoje o Anuário Estatístico do Transporte Aéreo de 2013. O levantamento feito pela ANAC mostra que a quantidade de passageiros pagos transportados em 2013 atingiu o maior número da história da aviação brasileira. No total, mais de 109,2 milhões de passageiros foram transportados em 2013. Desses, quase 90 milhões de passageiros em voos domésticos e 19,2 milhões em voos internacionais. Além disso, o levantamento mostra que entre 2004 e 2013, o crescimento anual do transporte aéreo doméstico representou mais de 3,7 vezes o crescimento do Produto Interno Bruto brasileiro, o PIB. Mais de 13 vezes o crescimento da população. O levantamento também traz informações sobre os percentuais de atrasos de voos superiores a 30 minutos e a 60 minutos, que atingiram o menor nível desde 2004, uma redução de 28,9% e 36,2%, respectivamente. E ainda, segundo o anuário, ao final de 2013, a frota das empresas brasileiras atingiu 563 aviões. 8,7% a mais em relação ao número apresentado em dezembro de 2012. Para acessar os dados completos do Anuário do Transporte Aéreo de 2013, basta ir no site que aparece aí na sua tela.